As imagens de satélite mostram um canal de nebulosidade desde o norte até o centro do país. Amanhã, a chuva ganha intensidade entre o Rio de Janeiro, sul de Minas e o norte paulista. Uma nova frente fria se forma e a chuva volta à região sul. Começa no estado gaúcho e avança até o Paraná. A chuva se espalha pelo centro-oeste, pela região norte e parte do interior nordestino. O sol predomina apenas em algumas áreas do nordeste. Em Porto Alegre, dia nublado e com chuva, máxima de 26 graus. Em Campo Grande, chuva no fim da tarde e calor de até 31 graus. No Rio de Janeiro, dia chuvoso com risco para transtornos, máxima de 28 graus. Em São Paulo, chove até quarta-feira com temperaturas que não passam dos 25 graus.